Essa faixa que escolhida para a gente fazer um material, um vídeo, um clipe, se chama Novo Horizonte e ela para mim é uma. Ela é uma chacareira, né? Mas na realidade é um 6x8 e é uma linguagem aqui que circula muito no sul do Brasil, no sul do mundo aqui, e porque a gente pode transformar ela em várias coisas, né? Ritmicamente ela nos dá possibilidades. Então, o convite do Augusto fazer parte, gravar o violão do disco, a gente gravou ao vivo aqui. Eu gosto demais porque o Augusto toca um violão que tem essa coisa, esse cheiro de terra aqui do sul do mundo, mas também tem uma universalidade, pois tal, por morar na Europa há muitos anos. E eu acho que esse é o contexto desse disco, né, do resto do álbum todo, que vai chamar Dois Rios, que faz parte de um período em que eu estava morando no Rio de Janeiro, depois vim para o Rio Grande do Sul. Então tem algumas chacareiras compostas aqui no sul, vaneira, xote, mas soma também com alguns choros, coisas que eu fiz no Rio de Janeiro. Então a ideia é fazer um disco do lado sul e depois do sudeste, com outras músicas e outros ritmos também.